If you write anything, if you write any.
don't know if it came down. Demorando muito pra começar, hein? Aí, deixa eu botar o chat do jogo, porque senão eu vou ficar atrapalhando. É isso aí, galera. Calma pro jogo. Tô vendo que o avião vai passar. Tá caindo aqui em Milton. Cara, caindo na direita ali já. Cai nessas casas aqui. Deixa eu ver, parece que tem cara caindo comigo. Não, o cara foi. Uma partidinha de aquecimento. Foi um. Foi outro. Tirando, hein? Tô sem capacete ainda, achei. Exacto.
É, no sofá. Avançar. Ah, daqui é todos tiro. Essas missões de toda hora. Putz. Safe. Aqui, Milton já tá limpo. Ah, velho. Ó, DP 140.
É, safadinho. Nossa, mano, o cara acertou no canto da parede. Que vacilo enorme, hein? Mas é isso mesmo. É uma pra outra. Se treinar mais, velho. Acho que eu vou botar solo versus squad. Pá, velho. O que sai meu desempenho? Mas aqui tá uma chuva. Como que eu vou estar solo versus squad? Então, tá caindo um pouco mais longe deles. Aí aqui o Walter mesmo. Aqui nesse prédio. Antes é alguém. Tem ninguém. Vai saber sempre aparece.
Para de pegar carne. Boca não. Aquela tropada de leves. Ser gostoso. Nada, velho. Safado. Car que fechou para antes. Está vindo.
Pelo silenciador, velho. E aí, Gui? Seja bem-vindo lá, parceiro. Como que você tá, mano? Só de boa. Uma treinadinha aqui no Solo vs Squad, né, mano? Demora assistir um pouquinho. É foda. Tô de boa, mano, tranquilão. Tá uma chuva feroz aqui. Ah, os caras pararam aqui, ó. Resistenciar um pouquinho, senão eu vou tomar no zóio. Nossa, tô ruim. Cara tentou jogar granada aqui mesmo. Esse mesmo posição. Tô vendo isso aí, cara. As balinhas aí. Oh, rasca não. Aproveita aqui, ó. Aquela avançadinha. Do cara, velho. Mais pra cá, morreu do sozinho não. Não sei onde tá os amigos. Vai, André. Ele falou minha língua. Um M4, velho. Aplaudir de mim.
Aí, bora pro jogo. Aqui enrolando, não. Será que eu posso me ofertar na tua jogatina aí, cara? Pode, mano. É sempre bem-vindo. Só terminar aqui, mano. A gente joga uma duazinha. Só de boa. Cuidado, faz cara nas costas, velho. Sempre esse tamanho que vem pelas costas. Agora tá com arma. Parte da escada. Ah, não é? Não vai estar lá para Impala. Tá, né? Cara, carmo. Nossa, que dano que eu tomei. Ponte. Nossa. Ah, tortinha, hein? Que vou botar muito aberto.
Acredito que você vai jogar pra mim aqui. Achei que tinha escutado. Filha da mãe. Ah, não deu, velho. Cara safado. Fico pelas costas é foda, mano. Ô Gui, tá aí, Gui? Vamos jogar um aqui. Fala lá no Discord lá. Cadê o Gui? Que meu filho. Alguém não tá aí? Então vamos iniciar aqui, mano. Puxa lá? Não, deixa eu cancelar aqui, mano. Peraí. Abriu o jogo ou não? E aí, Gui? E aí, mano? Tá de boa? Só de boa. Aham. Uhum. Iniciou a partida já? Pena você entrar. Beleza. Tô entrando já. Tranquilo. Olha, colecionador de doces. É. Brinca com o garoto.
meu aparece alguma coisa em cima do nome aí? Hã? O meu aparece alguma coisa em cima do nome? Não. Mas como? Tem como tu ganhar essa conquista também. É como que você colocou em cima? Nome. É, lá nas configurações. No perfil, na verdade. Aí em cima do teu clã, que tu tá, vai aparecer a opção. Aí tu coloca. Ah, iniciou a partida? Uhum. Que bosta. É, mas tá chovendo muito aí, não? Nada. Só ontem que deu uma chuva. Mas esse tá um pé d'água lascado. Chovendo desde as 7 horas da manhã. Se dá cal. Você que não sei. Agora eu tô chique. Agora sei que manda, meu parceiro. Não entendi. Tem uma bandeirinha atrás da gente, não tinha visto. Eu também não. Tô com. Deixa eu dar uma aumentada no sol, vai, mas parece que tá abaixo. Daí, ó. Uhum. Eu tô saindo da cal ainda? Ah, aqui você tá na cal. Ah. Até hoje eu não descobri esse bug. Tô vendo o passo. Aqui comigo. Fora aqui, tá? Nossa, iniciado. Uhum. Cuidado. Vou pegar esse cara. Beleza.
Tô avançando. Conecte só recarregar a arma aqui. Aí, pronto. Avançado pra essa casa aqui. Uhum. Vou avançar pelo outro lado então aqui. Aqui tá aqui, tá aqui. Não. Nocou, nocou, nocou. Sobe, sobe. Tenta subir. Ele tá vindo. Nós dois. Dá pra ver o real buraco no jaleco. É. É assim mesmo. Tinha dois ali. É. Outro. Só bora. Saiu. Nossa, parece que o mapa tá diferente. Certeira, fi. Tem loot pra nós de boa. Mas também a gente pode cair em ratinho, cão, campo alfa. Que manda. Cai lá em Lacaui. Uhum. Se a gente cair em ratinho, a gente vai ficar espirrando. É. Que é tipo um campo. É a plantação de alguma aqui coisa. Aqui é um spawn do PUBG normal. PUBG PC. Campo de salsa, porra. É. Ó, tem um cara aqui. Nossa, caí já, velho. Calma aí, vou tentar te salvar. Não, já caí já. Fui pro saco. Ixi. Caralho.
fica mirado na porta aí, mano. Ih, foi quase. Mesmo cara que matou ele. Nossa. Não sabia que ele tinha atentado, não. Aí. E vamos jogando, ué. Opa. Ah, coloca o negocinho lá que tu queria. O quê? Ah, tá. O limpinho lá. Não há títulos equipados aqui. Você fala, é? Uhum. Não tem nenhum. Ué. Dá pra conseguir esse que eu tenho comprando umas. Uma balinha. Com uns bagulhinhos de Halloween que você ganha. Comprando uma balinha? É. Só uma só? Uhum, só uma que você tem que comprar. Ah, mas se eu comprar, eu não consigo pegar a K. É. É o mais fácil pegar a K. É 7 dias. Tô jantando pra isso também. Mas já vai acabar já. Ela tem 19 dias, né? É. Acho que é isso mesmo. Ah, então dá pra me comprar aqui um. Ser atingido por doce 10 vezes. Pega 10 doces, hein? O Shai taca em mim. Eu vou comprar cá. Cachama do inferno. Ah, ele fica bravo. Casona bonita, ó. Doce aqui é um abóbora ou. É um. Não, é 10. É uma abóbora. O negocinho que você consegue comprar o doce é uma abóbora. Não, é 10 abóboras. Ah, sim, sim. Isso mesmo. Aqui, peguei 10 docinhos aqui pra tu. É. Faltam 7. É. Tem mais umas partidas ainda. É. Ah, dá pra gente pular lá em Horzok. Bora. Acho que cair base vai ser muito. Muita bagunça. Vai cair praticamente dentro de Rosok, mas bem pertinho. É. Se pá ainda cai lá, eu acho.
Aí nessa casa vermelha. Eu caí aqui no começo de Hazok. É tu que tá atirando? Aham. Putz. Já armado. Sei como que você já nasce com arma, velho. Eu acho que eles já nascem com uma pré-definição. Deixa eu não pegar o de Deus. E aí, Wesley, seja bem-vindo à live, parceiro. Valeu pelo host, irmão. Cuidado aí, Gui, tá dando tiro aí pro seu lado. É boot? Acho que era. Terminando aqui, mano, você já chama tu pra jogar também. Nossa, meu dedo tá azul, mano. Você que tirou? Foi sem querer. Tá, calma, só apareceu o boot até agora. É. Acho que 100% que não caiu ninguém aqui. Você atirou? Vou mudar esse botão de lugar. Ui, ai. Essa tá pelo celular, né? É, fica escorregando o dedo. Godzera. Ó, nada achou uma 4. Se eu estiver falando muito baixo, tu fala. Não, tranquilo. Aumentei mais porcentagem da sua voz no Discord. Parece que com essa atualização o mapa tá mais alto, sei lá. Vai falar o... a grama? É. Aí, ó. Zona bonita que eu peguei agora. Tu tem mira? Se quiser dar X. Não, é K. AK. Ah, tá. A testa skin já, skinzona bonita. Pena que é por 7 dias só essa briosca. Thank you.
loot. Ah, você viu? Meu nome mudou. Caralho, apareceu um... No corpo do cara apareceu um boneco, doido. É, tá aparecendo um boneco agora, mais estranho. Quando mata a pessoa. O seu também aparece? Acho que não. Até agora não apareceu. Eu matei o cara que apareceu. E meu nome aqui do lado, que não mostra quem matou. Apareceu com a faixa laranjada. Deixa eu ver se apareceu nesse cara também. Não, meu. Bora pra escola? Bora. Tem bala de AK aqui em cima. Ah, tá tranquilo. Beleza. Escolinha tá muito quieto. Tá. Foi você? Foi. Acho que eu vou tirar esse botão daqui. Normalmente eu não uso ele. É, pra quem joga no celular, você joga muito bem, cara. Uhum. Só que acho que eu preciso melhorar um pouco. Se tivesse essas habilidades no celular. Fala, porra. Cara, eu odeio esses pente leve, velho. É, mas toda hora eu confundo. Estendi. É, não passou ninguém aqui não. Tem loot. Arma com bala e tal. Acho que não passou ninguém por aqui, não. Acho que tá tudo aqui. É, eu também acho que não. Passa insuficiente. Valeu pelo loot, Wesley. Eu não vi isso, mas depois eu dou uma entrada lá e vejo. Vai dar uma looteada nos prédios ali. Bora. Ó, a airdrop caiu lá no 60. Lá vem o outro. Acho que esse outro avião. Alguém pediu, sei lá. Não sei se eu fui. Tô chegando de carro. Ah, tem um boot vindo aqui, ó. Vem cá pra você ver. Beleza, tô indo. O bicho tá correndo pra cima, igual o louco. Pode matar já. É, cara. É.
Ó, viu no nome? Apareceu lá. Quer ver? Agora vou finalizar ele. Ah, aquilo louco. Ih, me trouxe até um 8x aqui, beleza. É outro boot ali, ó. Ah, tipo, o loot é esse fantasminha aqui. Isso. Peguei. Cara, cadê minha 4x? Fechando a gente de novo. Ó, carro vindo. Não vi. Aqui, ó. Minha frente. Parou ali, parou ali. Ai, sai de mim, trem. Tô chegando já. Qual a direção que ele parou? 300. Beleza. Tá de DP esse cor. Toquei um amigo dele. O amigo dele eu finalizei. Rodeando por aqui pra ver se eu tenho visão dele. Beleza. É. Onde é? Boa. Queria uma carne. Sim. MK. Ah, você matou já o cara. Já matei os dois já. O outro tava pra onde aqui na estrada? Ó, tem uma. Ah, car. Ixi, eu perdi meu pente level standed aqui. Quer MK ou quer car? MK14? É. Acho que eu vou ficar de car mesmo. Car? Tá ali no corpo ali na estrada. Vou dar uma deitadinha aqui só pra mim. Safe ainda. Dropei um pouco de bala aqui. Bala, tô de boa. Beleza. 6x você tá? Não, pode ficar. Tô com 8 aqui. Então, tô praticamente full. Sim. Um bug ali? Pararam uma moto aqui. Essa moto não responde aqui não. No meio do aberto aqui? Tu fala? É aqui, ó, do lado do skipinho aqui, ó. É, eu acho que pararam. É, pararam aqui. Moto aqui. No spawn desse jeito. Ó, boot vindo aqui no 115. Nossa, tá. Eita. Tava zerado de vida, o cara tomou dois tiros só. Pois é.
Tá deitado. Vocês aí não? Caralho, essa aqui é automática, é foda, hein? É, ela dá muito dano no automático. Powered up na 110. Beleza. Só ficar fubrico aqui. Dá pra marcar? Tá do outro lado, não consigo ver ainda ele aí não. Chegar mais perto pra ver. Ah tá, vi a fumaça dele. É, pô, como é que pode ter alguém lá? Sim. É, tá no safe ainda. Olhar os cantos. Caiu no aperto. Tem carro lá. Sim, acabei de ver. Vou atirar, hein? Vou estourar esse túnel. Tá atirando aqui, né? Subiu. Hum? Subiu pro 125. Na verdade, eu não sei se era aqui. Mas eu sei que eu vi um cara subir no 125. É, ele pegou o Chewbacca. Ele já saiu do drop lá? Acredito que sim, mano. Ele correu, eu tô aqui morro um pouco pra... Beleza. Ele tá lá, ó. Até da árvore no E. Ok. Opa, tá levando 105. 105? Uhum. Vai de lá. Eu vou curar. Carro. Ó, pegaram o carro ali, ó. Parou lá, ó. 65. Vi. Explodiu? Uhum. Eu acho que o corpo dele não explodiu. Ele tá lá ainda, tá, só que ele tá atrás do carro. Tá ligado. Deixa eu pegar o loot desse do Chewbacca pra ver o que veio. Chewbacquinha. Ele pegou as outras coisas do drop, será? Acho que não. Deixa eu ver se. Ele pegou o que aqui? Não, só tinha o Chewbacca e. Ah, deu cara. Cara, não tem visão desse cara não. Ah, correndo no 25 lá, mano, ó. Indo pro 30 agora. Acertou, safado. Acertou de novo. Eu acho que é outro cara. Pode ser. No 15. É, outro cara no 15. Esse é o parceiro dele. É verdade. No 15? Uhum. Ah, tô vendo. Ah, meu jogo travou. Tem tiro bem perto aqui, ó. Gente.
Finalizei ele. Boa. Consegui acertar a tempo. Tem cara aí? Não, era bot. Ele tava atirando outro cara lá. Pinou, sim. Pinei mesmo. Eu não vejo esses caras de 15 não, hein? Opa. 200 205. Uhum. Tá, matou. Rafael, 27 doc. Tá, ah, porra. Tá bom. 230 agora. Tá bom. Tá bem aqui em cima. Tô vendo. Caralho. Outro cara ali. M7762? Que arma que é essa? É... Beryl... É... M762. A nova arma. Mas eu tô vendo o quê? Vem no airdrop só? Não, vem loot normal. É tipo, só um pouquinho mais difícil de achar. Mas é loot normal. Aí foi foda. Wes, entra no Discord, Wes, pra gente jogar. Olha! Ganhei um M4. Tô louco. Elimine 500 inimigos de fuzil assalto. É, filho, bagulho tá ficando. Pô. Olha a M4 aí, ó. Camuflagem do deserto. Ah, sim, eu tenho também. Aqui. Tô começando a ganhar as coisas agora. Não vai dar pra me jogar agora, eu tô com morrendo de dor de cabeça. Cara, toma ibuprofeno. É, não, ibuprofeno não. Como que é o nome? Eu acho que é ibuprofeno mesmo. Ou paracetamol, ou dipirona, alguma coisa pra dor de cabeça. Né? Mas tá de boa, ainda vai jogando aqui. Aquele símbolo dos morceguinhos, você tem algum já? Não, acho que não. Ele é pra juntar 10? Não. Esse não. Aí não. Botar todos os mapas. Botar nesse aqui. Bota eu pra seguir o seu. Beleza. Cortei. Consegui jogar os 10 docinhos. 10 docinhos? E aí? Adelante. Cara, dá pra gente cair em lancher, velho?
Cervani. Bora. Deixa eu ver um eu negócio. Acho que esse... É, tu tá vendo um, lugar que chama Zark lá em cima no mapa, do lado esquerdo? Ah. Eu acho que esse lugar é novo. Nunca tinha visto ele antes. Eu também não tinha visto ele não, mano. É Poliana? Não, eu marquei ali, é Encher Velho. Ué, tô doidão. Tu conseguiu marcar em dois lugares, eu acho. Muito louco, hein? Acho que eu consegui marcar em dois lugares de novo. Uhum. Acredito que só nós, né? Ou não? É, acho que caiu só a gente mesmo. Tô vendo o boot já. Vê se eu acho uma arma pra dar um... Filha da mãe, deitou, velho. Oxi! Derrubaram eu aqui, mano. Tá vindo pra mim. Uhum. Ah! Eu vi. Vai subir. Ai, tu caiu, foi mal, não. Cara, não vi esse cara, velho. O cara desceu assim. Eu também não tinha visto esses caras não, velho. Ai, quer matar o coitadinho do boot? Ué, é foda. Nossa senhora. Eu já ganhei um doce. Ah, da, do negócio tá, que você derrubou. Tá com o negócio também. Uhum. Então, peça de login, tem alguma coisa? Não. É só isso. Bora de novo. Só vai. Se aparecer outro boot, mata novo. Coitadinho nada. Bota uma DP na mão daquele bicho, tá, pra você ver. Junto. Dá calma, minha calma foi ruim. Eu... Deixa eu ver se dá. Dá, dá pra cair aqui. Milton, vai querer? Pode ir, mano. Você... Cal é tua agora. Vê se tá caindo cara aí. Não dá pra ir pra cima, mas aqui em Vortex não tem não.
Acho que tá Mas sim. esses caras é tudo traíra. Já caí de cara no meu item favorito. Mochila 3. Se o loot aqui não for tão favorável, a gente vai lá pra Nipa Park, lá embaixo. Lutou já? Aqui já. Putz. Tá outro. Matou os dois? Matei, matei. Vou criar essa M4 aqui. Tá matador, hein? É, a gente vai ter que ir, hein? Fechou lá pra... pra farm. Beleza. Deixa eu só... que tem VSS, mas eu não vivo no VSS ainda. Vou procurar um carro aqui. Tem um carro aqui, ó. Se tu quiser passar lá em Milta, acho que ainda dá tempo. O cara matou de VSS. Tá, você matou de VSS, o cara? Você tá de VSS? Vem aqui. Ah? Você tá de VSS? Não. Eu tava de mini quando eu matei o cara. Ah. Aí, câmera. A pessoa é ruim, velho. Isso é engraçado que quando eu tiro a arma no passageiro, o bonequinho fica com as mãos na perna. Opa, foi você que atirou? Foi, foi. Placa de vídeo, tipo. E a placa de vídeo 1080? Você já chegou? Você. Já chegou aí? Você falou que tinha comprado? Cara, não comprei ainda não. Falei que eu vou comprar até o final do ano uma placa de vídeo, mas não é 1080 Ti não, tem dinheiro pra isso não. É uma RTX 2080 Ti. É isso mesmo. Ti tá ultrapassada já.
Pegar agora a RX 2080 Ti. Aí, quem pode, pode. Passa aqui, não sei se é boot. Eu tô longe de tu. Sério? Hã? Sério? Tô do outro lado da rua. Tem 3x aqui. Carai, cai em cima do cara. Nossa senhora, indo 4x16 é que não tá faltando nesse jogo. Qual? O quê? É M4 é que não tá faltando nesse jogo. Cadê? Eu quero um M4. Tem aqui, ó, no restaurante, na casinha que eu passei bonitinho. Ah, finalizar de matar esse boot aqui. Cara, eu só jogava de mini 14 antes, mano. A arma era roubada, né? No lugar das balas que tá em quatro. Não, acho que de bala eu tô de boa, 190. Pininho roubado, aquele rosinho. Aí, outro M4. Achou outra M4? Uhum. Aqui no restaurante tem uma que você falou, né? Sim. Bem ali na bancada, à venda. Aí, ó. Bora pegar o Até safe. me. É que foi que tá procurando? Não, consegui subir aqui em cima. Vamos pegar safe aqui. Deve tá vindo já. Pelo safe. Nossa, vai fingir não. Putz. É, acho que era. Tava aparecendo. Nossa senhora, e eu colete 3 dele. Aí na cu, hein? Caquita. Valeu pelo loot. Dá uma olhada aqui. Pode ir, mano. Esse é o win, mano. Tá aparecendo mesmo. Nossa, vai fechar lá pra base, pá. Será? Eu tô achando. Me suspeita essa safe. Carro. Eu tô longe, cuidado. Foi lá pra ponte. Nossa, dei uma ainda. Mentira. Uma cagada.
lá em cima da torre. Ué? Que isso? Que bot é esse? É aqueles bot cabo, é que fica ali em cima da das altas montanhas. É, só se for. Caralho, velho. Bot em cima da torre d'água, velho. Vou tirar uma print disso, mano. Os putz tá evoluindo. Tão criando asas agora. Isso mesmo. Put altamente posicionado, fi. Lá pro posto. Bora. Posto de combustível. Fazendo cobrança dos. Opa! Acho que não tá aparecendo bot, não. É bot? É, aí a arma nova. Eu quero. Vou pegar. Caralho, essa arma deve ser boa, hein? Aqui, ó, toma as balas verdes. Ô, 7.2 aqui. Troquei pra mim. Ah, pega o silenciador aqui, ó. Pra mim, né? Você não gosta, não? Não, é pra sniper ser silenciador. Beleza. Valeu. Ah, dá pra jogar esse... A filma vai jogar certo up lá no mar, bicho. Vou lá em. Tem cara lá na ponte. Cadê o boot? No primeiro caminhãozinho do S. Ah, posição? Vou marcar aqui. Não, mas... Oiano, qual que é o número? Ah, tá. Tá, então são dois. Olha lá, cor. Noquei um. Bebê energético aqui. Aí, Zé. Os dois? Um você tinha derrubado, né? Vou querer essa cardzinha dele. Pera aqui. Os caras fazendo blitz, rapaz. É, cobrador. Ó, tem outro vindo lá no fundo, lá, mano. Não sei se é boot não, deu essa escondida. Ah, tá vindo aqui, ó. Beleza. Boa.
Tomar um biriquinho, né? Pá. Purê de pão Padrão. doce. Se tiver o compensador aí, eu Pior que aceito. não. Agora eu tô full. Full 3. Vai ser chão. Dá aquela olhadinha pra trás, né? Tempo fute? Não entendi, Wesley. Ixi, fechou lá pra trás. Como é que a Nossa, gente... vai vir muita gente de base. Nossa senhora. Você quer tentar fazer Blitz? Ama. Só que essa safe tá um pouco arriscada. Carro tá aí, né? Faz parte do carro. É. Esse lugarzinho. É só esperar, filho. Ixi, é 30 segundos. Sim. Os caras não vão vir pela ponte. Os caras vão querer fazer. Pegar aqui, ó, pro lado do rio. 10 segundos a É. gente faz. Bora. Bora. Acho que dá pra pegar esses prédios daqui, ó. Na esquerda. Entendeu? Aqui tem gente. Quer descer e ver? É. Você viu o cara? Não. É, como você sabe que tem gente? Ah, provável, né? Vai que tem. Não, tem não. Nem tá luteado a casa. Tem silenciador de AR aqui. Eu quero. Só vem. Cadê? Aí no meio da sala. Vamos ver qual arma que eu coloco. E uma 6x também. Vamos ver como que fica o tiro. Caralho. Oh, tá bem silenciado até. Porra. O coisinho dela também é. É bruto. Fechou de novo. Garantia safe, né?
Ah, tem. Você quer que eu pegue Ó, o ela? cara lá, os caras pegaram o airdrop lá, ó. E Vou pegar o barco, carro ó. aqui pra gente. Oi? Vou pegar o carro aqui pra gente. Tranquilo. Eu vou avançando aqui. Beleza. Acho que não precisa não, dá pra chegar de a pé. Ah. Aí agora que você tá aí, pega o carro até aqui perto. Sou eu. Já cansei. Dá uma desamatinha agora, hein? Vai esperar você fechar. Olha pra mim, eu tô aparecendo? Eu tô aparecendo aqui no. Deitadinho mesmo. Nossa, esse drop não dá pra marcar. Pra usar um perico aqui, né? Olha ali rapidinho, eu tô achando que aquilo é um cara. Onde? Na onde eu marquei aqui, eu tinha marcado de novo. Tô vendo nada. Tá vendo nada não? Não, sem visão de nada lá. Deixa eu dar um tiro em só. Não é ninguém mesmo. Alex tá matador, rapaz, olha. É, não, tem que brincar de zamatinho, né, mano? Senão não ganha, não. Verdade. Os caras podem fazer porque a gente não pode, né? Exatamente. Fechando a gente. E um morreu pra área de jogo. Só cuidado aí, acho que você tá fora da safe, mano. Tô não. Tô bem na divisão. Oito vivos só, hein? Tem seis pessoas. Fechou pra nós de novo. Silêncio prevalece. Eu acho que essa aqui vai fechar pra gente. Tem que tomar cuidado se tiver cara na montanha, lá no skipinho, lá no 275. Sim. Até segundos. Tem três só. Nossa. Uma dupla e um cara. Ou pode ser três Né? caras, né? É, talvez. A gente tá squad? Tá du. Ah, então é um solo contra duas duplas.
Cada vez ele tá brincando de Zé Matinho, filho. Essa é esse ponto de jogo. Eu só esperar fechar pra onde que vai. Vai fechar. É. Ó, pode ter cara aqui nas casas no. Certeza. Vai fechar a gente. Fechou na gente de novo. Dá aquela olhadinha na montanha. Então aí já cobriu. É, provavelmente o escravo tá aqui nas casas aqui, ó. Tem skipping É. aqui, ó. Skipping lá de cima tá ainda, tá. Não pegou. Tem skipping aqui, aqui. Pois é. E as casas. Nossa, noitinha. 210. Cara aqui na árvore, tô vendo. Ah, vi também. Ah, não finalizei, velho. Ele tá na Aí. árvore ainda? Tá, eu acho que tá. Se não tiver, tá um pouquinho pra esquerda da árvore. Ok. Boa, tem um outro. Atrás da árvore. Também? Será que dá pra tacar a granada lá? Aí smocou. Smocaram. Daqui a 2 granadas lá, mano. Silenciada, derrubou um. Ah, vi o outro. Onde tá o outro? Lá no 305. É, pegou a árvore aqui. Não tem visão dessa árvore. Desceu pro 320. Ó. É da árvore? Última vez que eu vi, ele tava bem aqui, ó. Descendo. Aí ele pegou negativo. É, tá de Chewbacca. Sério? Vai ser osso se ele deitar pra achar. Eu acho que o cara lá matou um da dupla daqui da árvore. Sim, tá nas dois contra Mas dois. é, são dois solos e a gente. Esperar, os caras vão ter que correr pra perto. Se ele estiver rastejando aqui perto, a gente vai escutar. É, ele provavelmente não vai ver a gente também. Fechando. Bem difícil. Tá com granada. Nossa, perto de mim. Smoke. Fechou em nós. Tô escutando assim. Aqui na frente. Ah, derrubou. Finaliza ele, finaliza. Boa. O outro tá no gás. É. Finalizou eu. Ah, boa! Ganhou? Ganhei. Boa, garoto. Acho que
bem triste da minha vida. Pô, só na miserinha de vida. Cara. Não sei qual a arma que o cara tava. Também não. E eu vou finalizar a live por aqui. Que eu vou precisar fazer um negócio mais tarde. Eu volto de novo, tá? Beleza. Aí a gente joga mais. Uhum. Tranquilo? Falou. Falou.